Na noite do dia 21 de julho de 2016, uma quinta-feira, nós estivemos no posto da Polícia Rodoviária do Porto Bá para acompanhar mais uma operação comandada ali pelo Cabo Irmani, que é o comandante do posto da Polícia Rodoviária. A operação desse dia 21 de julho, ela foi especial, porque contou com a participação do pessoal do Canil, da 2ª CIA da Polícia Rodoviária de Londrina, que comanda também um posto nesta região, Vale do Ivaí. Quem veio para o posto da Polícia Rodoviária foi o soldado Luiz e também o soldado Flávio, trazendo o Tony. O Tony é especial, é um cachorro, né, que é um cão farejador e que é utilizado nesse tipo de operação. E nós fomos lá para conhecer um pouco do trabalho que é realizado com esse cão farejador, né, como é os cuidados com esse cão, como ele participa das operações, e a gente vai demonstrar um pouquinho do que nós aprendemos, né, durante essa noite do dia 21 de julho no posto da Polícia Rodoviária do Porto Bá. Antes, agradecendo ao soldado Luiz, né, pelo carinho com a nossa equipe e pelo carinho também com que cuida do Tony, que é o cachorro que foi utilizado. O Luiz, o soldado Flávio, o cabo Irmani e o pessoal do posto da Polícia Rodoviária do Porto Bá. O Irmani, ele agradeceu ao capitão Volks, que sempre tem atendido os pedidos para essas operações especiais, e mandou aqui para a região do Vale do Ivaí, para o Porto Bá, o cão farejador que participou desta operação especial para fazer ali revista, varredura em veículos que passavam pelo posto da Polícia Rodoviária do Porto Bá. Os policiais também, o soldado Luiz e Flávio, eles fizeram para a gente algumas demonstrações. Então nós acompanhamos esse cachorro atuando, ele fazendo ali a busca em alguns veículos. É um trabalho minucioso feito pelo cão, e nós aprendemos um pouco também de como esse trabalho é feito. Na entrevista com o soldado Luiz, ele vai explicar certinho como é que isso funciona, e até também há algumas polêmicas em relação a esses animais, né? É importante a explicação do Luiz, que esses animais não têm contato direto com a droga. Existe uma técnica que faz com que eles busquem o odor da droga, mas não são cães, né, que são colocados a nenhum sacrifício. Eles explicam exatamente como isso acontece. Existe um brinquedo, ele é colocado numa caixa junto com a droga, então o cheiro, o odor da droga, acaba sendo uma referência do brinquedo que se utiliza para o treinamento do cão. Inclusive o policial Flávio explicou esse detalhe para a gente. Então é uma referência que ele tem com o cheiro do entorpecente, mas não que o cão tenha contato com essa droga. Seria uma droga de treino, né? Que a gente faz o treinamento com o cachorro. A gente usa o cano de PVC para fazer esse treinamento. E a droga fica dentro desse cano. Essa é a referência? Sim. Aquela posição que ele ficou ali, que ele identificou. Quando ele senta e para, é porque ele encontrou a droga. Então nós vamos fazer o que uma matéria especial, conversar aqui com o soldado Luiz, com o cabo Irmani, para você saber um pouco mais dessas operações que são realizadas. Fala aqui com o soldado Luiz. Soldado Luiz, quando e como esses cães são utilizados nessas operações?
Então, esses cães a gente treina para ele tanto para o faro de droga, e que abrange cocaína, crack, maconha, LSD, êxtase e armas. E esses cães, eles são utilizados para facilitar o trabalho do policial. Muitas vezes a gente aborda determinado carro e é uma suspeição de droga. E o carro, às vezes, é um carro que tem um valor alto, e para desmontar esse carro fica difícil. Então a gente usa o cão para indicar, para não ser preciso desmontar esse carro. Em ônibus a gente usa muito, normalmente os ônibus, quando está cheio, muita pessoa, muita bagagem, a gente utiliza o cão, que o faro dele seria um raio-x, onde ele indica com precisão aonde está a droga. Agora, algumas pessoas ficam imaginando, o cão, ele tem contato com a droga, como é que ele tem essa habilidade? Então, o cão, muitas pessoas pensam que existe um mito de que ele é viciado em droga e tem contato com droga. Ele não é viciado em droga, ele não tem contato nenhum com droga. No entanto, que é até prejudicial à saúde dele o contato com a droga. Na verdade, nós temos um brinquedo, ele gosta muito, a hora que eu pego esse brinquedo é chamado de Kong, esse brinquedo, e esse brinquedo, ele é colocado junto com a substância entorpecente ou com a arma. Então, toda vez que a gente vai treinar ele, a gente brinca com o brinquedo e coloca numa caixa onde tem a droga ou a arma. Quando o cão já está apto, indicando aquela caixa, a gente começa a apresentar o brinquedo, presentear ele com o brinquedo. Então, na falta do brinquedo, quando ele não consegue visualizar o brinquedo, ele vai atrás do odor. O odor é uma referência. É uma referência. Então, e toda vez que ele acha esse odor, ele senta. Senta, a gente paga o brinquedo e a droga vai estar ali naquele local. Esse cão, ele já tem algumas apreensões. Ele fez várias apreensões de droga. Hoje está aproximadamente, acho que deve ter aí uns aproximados 100 quilos de droga que ele já indicou. Ele tem várias apreensões de arma. Em tudo, situações que se fosse... seria quase impossível a gente encontrar arma, que é fundo falso, que é em meio de comida, em meio a bagagem com muitas pessoas. Então o cão tem nos ajudado muito com esse faro dele, que passa a ser o nosso raio-x. É para ter uma ideia do custo da manutenção de um cão desse? Então, hoje esse cão aqui, se você for comprar aí nos canis aí especializados, ele pode chegar em torno, hoje, um cão treinado a 20 mil reais. Sendo que, hoje, para você comprar uma raça dessa, que é importada, que veio da Europa, você vai gastar aí pelo menos uns 8. Daí o custo seria as técnicas aplicadas ao adestramento. Que daí tem ração, tem vermífugo, tem vacina. E mais esse conhecimento, que é o adestramento que a gente faz, que é aplicado a ele. Existe hoje no Brasil alguns canis aí... Que vendem esses animais treinados para outros países. No caso, Estados Unidos, Argentina. E sai mais ou menos nesse custo aí de 20 mil, 25 mil reais. Se quiser fazer uma busca de uma pessoa, por exemplo, com o cheiro da roupa, tem que ser feito um treino antes ou isso pode ser feito na hora? Então, ele tem que fazer uma adaptação. Existem vários tipos de busca de pessoas. Existe um tipo de busca que é para salvamento e depois a busca e captura. E o que seria essa diferenciação? Igual esse cão nosso, ele tem que estar em contato com muitas pessoas, então ele é um cão dócil, né? E eu tenho que fazer, o treinamento seria o básico, a seleção de odor com o odor de pessoas. E daí no caso de busca e captura, muito utilizado aí pela... quando os criminosos, eles se adentram no mato, esse cão, ele tem que ter o faro apurado com essa técnica, só que para finalizar, ele vem com a agressão, que é o domínio, que seria a mordida. Agora, aqui a gente vem para sacramentar essa questão do cachorro amigo, do cão fiel, do melhor amigo do homem, e aqui ele desenvolve uma função muito bem nisso, né? Sim, ele é o melhor amigo do homem, com certeza, nos alegra, é muito... satisfatório trabalhar com animais, e ele é como se fosse para nós, da corporação, ele é como se fosse um policial. E para nós que treinamos ele, é como um filho para nós.
Agora eu vejo que vocês vêm aqui atendendo um pedido do Cabo Hermani, mas vocês vêm com, desenvolver aqui a profissão de vocês, mas com muito amor e com muito carinho, né? Com certeza. É, para nós que trabalhamos com cães, quando ele desempenha a sua função e consegue chegar no intuito de uma apreensão de drogas ou de armas, é como se um filho da gente alcançasse um sucesso, passar no vestibular, uma conquista muito grande. Para nós, a gente sente, particularmente eu, Flávio, nós sentimos assim. Muito orgulho dele. Obrigado aí, parabéns pelo trabalho. Obrigado, estamos à disposição. Falo também aqui com o Cabo Hermani, que trouxe aqui para o posto da Polícia Rodoviária, né, o cão farejador, os soldados, para fazer esse trabalho especial. É uma operação que ela vem também para o combate à droga aqui na região, para essa dedicação que o pessoal do posto da Polícia Rodoviária do Porto Bar tem para manter a segurança na região, né, Cabo? Isso, é um prazer imenso a gente estar de novo aqui falando de coisas boas, preocupado com a segurança, com a questão da droga, arma, que este cão também identifica e pode localizar armas escondidas em veículos, o qual ele já teve sucesso. Então a gente está aí desenvolvendo essa operação, o Capitão Vosco, o nosso comandante Londrina, né? Você já conhece, a gente já citou outras vezes, deu total apoio, então a gente quer manter mais regularidade, mais operações com a Rotan e com eles, que é o canil, né, que trabalha com os cachorros na companhia e está atendendo o nosso pedido e gentilmente hoje, então, a gente está desenvolvendo e vamos fazer mais outras, tentando coibir ou até encontrar, com certeza, queremos sucesso, esses que podem estar aí no descaminho e querendo a vida fácil e que Deus nos ajude, porque tirando droga e arma de circulação é uma bênção para todo mundo nesses momentos difíceis que nós vivemos de muita violência. Quem quiser fazer essa rota tem que saber que a polícia está atenta, né? Com certeza, sempre. Nós temos as nossas dificuldades, vira e mexe, lembramos disso, mas nós estamos aqui para desempenhar o nosso papel, o nosso trabalho, o nosso dever como policial e vamos estar atentos. Pode ficar sabendo que o Porto Bar está sempre vigilante, sempre trabalhando, sempre tentando inovar e mantendo o nosso padrão de trabalho atento, preventivo, ostensivo, fiscalizando, cumprindo, enfim, somente o nosso papel. Parabéns. Mais alguma observação nesse momento? Não, meu irmão, eu agradeço o espaço aí, essa divulgação também é importante, mostrando a nossa preocupação, estamos aí atentos, trabalhando, e agradeço novamente o teu espaço aí, que sempre nos ajuda divulgando, e esperamos que Deus nos abençoe e que tenhamos sucesso, porque nós vamos continuar, estamos dando um pontapé inicial hoje, queremos ao longo desse 2016 fazer outras e muitas outras operações com o canil.